Lá nas quebradas onde eu moro, mano, tem um ponto de ônibus, um vendedor de goiaba, né? E aí um dia eu tinha uns 50 ali, eu tava morrendo de fome, eu fiquei pensando, caraca, velho, será que eu pego um ônibus ou será que eu compro uma goiaba, né? Aí eu comprei a goiaba, bicho, foi uma goiaba suculente, uma goiaba gigante, assim, eu tava morrendo de fome, já era que eu fui morder aquela goiaba. Aí dois malucos ali na frente me chamaram, falaram, ah, chega aí, mano, chega aí. Aí eu falei, cara, o que foi, bicho? Aí o cara tá com a mão na minha goiaba, bicho, pegou minha goiaba, falei, caralho. Mano, você pegou minha goiaba. Aí o cara falou, já era goiaba, aí, mano, já era goiaba. Aí pegou, mordeu minha goiaba. Falei, ah, você mordeu minha goiaba, que ele falou, já era.